Boa noite a todos, sejam todos bem-vindos. Boa noite, meus pares. Boa noite, minha grande amiga Jéssica, bem presente em todas as reuniões. Assessora da nossa querida amiga, primeira secretária, vereadora Ana Clara Araújo. Boa noite a todos os nossos colaboradores da casa. Boa noite, meu grande amigo Cristiano, guarda municipal presente nessa casa aqui, que muito nos honra. A minha assessora também está presente ali, sempre sorridente. Nossa querida colaboradora Salminha, né? Thaís, nossa colaboradora, assessora da vereadora Bia. Nosso querido amigo ali, assessor da vereadora Ana Carolina Motta Junqueira, que me foge o nome agora. Nosso querido procurador presente. Enfim, nosso grande amigo Léo, nosso parceirão Léo, gente finíssima, da alta qualidade. Léo, vem que a porteira está aberta, tá? Eu brinco muito com o amigo Léo. O nosso querido amigo vereador, sabe que a gente é brincadeira. É, muito respeito. Pessoal, gente, hoje é dia 21 de 3 de 2024. Presidente, só te interrompendo. Cuidado que o petiço volta contra o feiticeiro, hein? Ô, querido. Aí você pode abrir, pode quem quiser. Entendeu? Dando início à reunião ordinária do dia 21 de 3 de 2024. Convido o vereador. Perdão. Primeiro solicito a primeira secretária, vereadora Ana Clara Araújo, a verificação de quórum. Acordo para a abertura dos trabalhos, presidente. Havendo quórum para abertura do trabalho, daremos início à reunião e convido o vereador professor Silvano que faça a leitura do texto da Bíblia Sagrada e convido todos a permanecer de pé. Boa noite a todos presentes, boa noite àqueles que estão nos acompanhando pelas redes sociais. João 11, versículo 15. Jesus Cristo é a ressurreição e a vida. Se acreditarmos em Jesus Cristo, poderemos obter a vida eterna. Se decidirmos continuar a ter fé em Jesus Cristo durante as provações, nossa fé será confirmada e se tornará mais forte. 5 segundos para reflexão. Voltamos à palavra, professor, o presidente. Só queria dizer a todos aqueles que nos acompanham nas redes sociais, né, que nós iniciamos a reunião aqui, exaltei a presença de algumas pessoas presentes. Realmente estou muito feliz hoje, na data de hoje. Muitos têm um conhecimento pelo tudo que eu estou passando. E realmente passei uma semana passada, durante a sessão de quimioterapia, logo após situações difíceis, e para piorar, ainda peguei Covid. E realmente passei situação difícil, mas Deus é glorioso demais, misericordioso. Eu só tenho a agradecer ao nosso Pai, porque realmente tem me dado vitória cada dia na minha vida, então, devido a isso, estou muito feliz. Dando continuidade à nossa reunião, só lembrar que já não estou mais, né? Já fiz uns testes, não estou mais positivando, por isso que eu estou hoje aqui na reunião, nessa data de hoje. Dando continuidade à nossa reunião, solicito a nossa querida segunda secretária, vereadora Ana Carolina Mota Junqueira, que possa fazer a leitura da reunião anterior. Boa noite, senhor presidente. Boa noite a todos. Ata da reunião ordinária realizada no dia 19 de março de 2024. Havendo quórum para a abertura dos trabalhos, o vereador Anderson Bento de Medeiros fez a leitura de um texto da Bíblia Sagrada. Logo após, o vereador Gustavo Cerqueira de Carvalho, na qualidade de segundo secretário, fez a leitura da ata da reunião anterior, que após discussão e votação foi aprovada por unanimidade. A seguir, a primeira secretária fez a leitura do expediente, que constou de correspondências, indicações e requerimentos dos senhores edis, e processos números 802, 804 e 812 de 2024.
Logo após, passou suas pequenas comunicações. Fizeram uso da palavra o vereador Silvano José Martins, o vereador Anderson Bento de Medeiros, a vereadora Ana Clara de Oliveira Araújo. O vereador Wanderson Travassos. O vereador Flávio Duarte Pinto. E o vereador Silvano José Martins. O senhor presidente parabenizou a senhora Laura por toda a explicação, mas o senhor quer que retorne acima? Tá. Por toda a explicação, e disse que a casa vai manter o contato com a mesma para avisar quando o projeto virar votação. O vereador Wanderson Travassos parabenizou a todos. E o senhor presidente anunciou que os processos número 802 e 804 estarão na pauta de votação na próxima reunião. Em seguida, não havendo mais nenhum assunto a ser tratado, e após um momento de reflexão, o senhor presidente agradeceu a presença de todos e marcou a reunião para o dia 21 de março, quinta-feira, no horário regimental. Lida ata, senhor presidente. Antes de a gente colocar a leitura da ata da reunião anterior em votação, eu queria dar uma satisfação a todos aqui que nos acompanham nas redes sociais, que a ata muitas vezes é lida aqui de uma forma muito resumida, até porque ela é entregue a todos os vereadores antes que antecede a reunião, né? E até porque ela nada mais é também é um resumo também do que foi dito na reunião anterior. Então, aqueles que têm, de repente, queiram saber o que está escrito na ata, basta entrar no nosso site, enfim, nossas redes de comunicações da casa, que acompanha a reunião anterior, que vai ter ela na íntegra lá. Dando continuidade, após a leitura da reunião anterior, colocarei uma mesa em discussão e votação. Em discussão. Não tendo quem queira discutir, colocaremos em votação. Aqueles que concordam com o conteúdo dado da reunião anterior, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Antes de nós iniciarmos a leitura do expediente do dia, eu queria agradecer já de antemão, nunca tive oportunidade de fazer, ao meu vice-presidente, vereador Jonas Dicos, que sempre na minha ausência, sempre conduziu a reunião de uma forma muito brilhante aqui. A minha querida amiga vereadora também, primeira secretária Ana Clara Araújo, que muitas vezes também pôde presidir a reunião, enfim. Agradecer a todos vocês que sempre, com muita maestria, sempre na minha ausência aqui, faz de uma forma muito melhor do que eu, conduzindo a reunião. Então, fica aqui minha gratidão em público aqui, cada um de vocês. Dando continuidade à nossa reunião, solicito a primeira secretária a leitura do expediente do dia. Boa noite a todos. Indicação legislativa, que seja enviado ofício ao senhor prefeito, que determine a secretaria competente a realização de duas podas de duas árvores localizadas na Rua do Quincão, número 61 e número 63, ao lado da UBS, bairro Mirante Sul. Fotos em anexo. Apresentado pelo vereador Silvano José Martins. Requerimento da vereadora Beatriz Reto Bogossian. Solicita que seja enviado ofício à empresa Light, direcionada à diretoria e responsável pela região de Três Rios, que informe se há aviso prévio de corte de energia para as contas em atraso e quanto tempo o mesmo é emitido e informado ao cliente. Que informe também quais são os canais de atendimento que o cliente da Light no município de Três Rios pode entrar em contato com a empresa. Também da vereadora Beatriz, solicita informações da Secretaria de Ordem Pública, considerando o edital do leilão 001 de 2023, com sessão pública realizada em 24 de novembro. A vereadora solicita que informe qual o valor arrecadado com os bens efetivamente leiloados, a planilha dos valores e se há previsão de novos leilões. Também apresentado pela vereadora Beatriz, solicita a Secretaria Municipal de Drenagem Urbana a necessidade de limpeza de vala
na rua Amazonas, no bairro Santa Terezinha, próximo ao número 779, apresentado pela vereadora Beatriz. Também da vereadora Beatriz, solicita à Secretaria de Saúde, com relação às crianças com transtorno espectro autista, solicita informações que o município informe se os atendimentos prestados da rede pública utiliza a terapia ABA para as crianças, em caso positivo, como pode o cidadão ter acesso ao método, em caso negativo, que informe se há interesse e desenvolvimento em utilizá-lo e por quais motivos não é utilizado. Também, em solicitação da vereadora Beatriz, solicita à Secretaria de Administração que informe, a fim de servirem como instrumento de fiscalização, cópia do contrato firmado entre a empresa PEC Ambiental e possíveis termos aditivos existentes. Para a Secretaria Municipal de Educação e Secretaria de Assistência, também a cópia do contrato da empresa PEC Ambiental. Também da vereadora Beatriz, solicita à Secretaria de Governo e Gabinete, considerando o processo judicial eletrônico, aí ela coloca o número do processo de comunicação civil, solicita que informe como foi realizada a contratação da ALSJ Advogados, Associações do Dr. Alexandre Luiz da Silva pelo município e encaminhe cópia do contrato. Caso não exista o instrumento de contratação, que esclareça como foi selecionado o escritório para representar o município nessa ação. Também da vereadora Beatriz, solicita informações com relação ao Saetre, que iniciou uma obra na rua Guilherme Soares, no bairro Ponta Azul, e que não foi concluída até o momento. Solicita informações ao Saetre. Também da vereadora Beatriz, solicita a Secretaria de Serviços Públicos, no bairro Santa Terezinha, que realize capina e limpeza em toda a extensão da rua Niterói, bairro Santa Terezinha. Do vereador Telmo Silva Cardoso, requer, na forma regimental que seja enviado ao ofício ao prefeito, solicitando pavimentação asfáltica na rua Taliba Gomes Assunção, Morro Ataúfo, bairro Triângulo. Também do vereador Telmo, que estude a viabilidade de transformar os cemitérios da nossa cidade municipal em memorial e adquira uma nova área de terras para esse fim. Também solicitado pelo vereador Telmo. Da vereadora Ana Carolina Mota Junqueira, solicita que seja enviado ofício ao senhor prefeito e ao diretor do Saetre, solicitando melhorias no tratamento de águas para a rua direita, a fim de garantir o critério de qualidade. Também da vereadora Ana Carolina, solicita que seja enviado ofício à Secretaria Municipal de Saúde, solicitando posicionamento sobre o processo para licitar a obra do canil municipal referente à emenda, no caso impositiva, no ano de 2022. Vereadora Ana Carolina Mota Junqueira também solicita que seja encaminhada a moção de pesar aos familiares do sargento bombeiro militar João Paulo Bonifácio, em virtude do seu súbito falecimento. Também da vereadora Ana Carolina, solicita que seja enviado ofício sem o prefeito e seja providenciada a troca de lâmpadas queimadas em toda a extensão da rua João Virgílio, BR-393, quilômetros 169, bairro Ponte das Garças. Solicitações do vereador Anderson, que seja enviado à secretaria, competente, que determine iluminação nas ruas da cidade. É geral, né, Anderson? Iluminação. Então, todas as ruas. Tá. Indicação do vereador Anderson, que solicita ao meio ambiente que realiza poda baixa nas árvores existentes nas ruas do centro da cidade. Indicação legislativa sobre a possibilidade de implantar programa de atividade física nas casas populares
no bairro Barros Franco, no condomínio Vila Isabel, conjunto habitacional Habitat, margem direita do Rio Paraíba. Mensagem 011 autoriza o Poder Executivo Municipal a contribuir anualmente com a Frente Nacional de Prefeitos e Prefeitas FNP e da Outras Providências. Contribuição no valor de R$20.000. E mensagem 013 abre crédito adicional especial no orçamento vigente no valor de R$1.700.000 da Outras Providências. Esse recurso é direcionado ao SAETRE, reforma e melhorias do sistema de tratamento de água na área industrial. Isso aqui é para votar. Lido todo expediente, presidente. Após a leitura do expediente do dia, entraremos nas pequenas comunicações. Algum vereador inscrito? Presidente. Com a palavra o vereador Tonico Coelho. Boa noite, presidente, mesa diretora, os amigos e os presentes. Venho aqui, hoje eu recebi uma ligação da Rose da Luz do Amanhecer e finalmente a minha emenda do ano passado foi depositada na conta da Luz do Amanhecer, uma emenda de R$25.000, que é para botar gasolina, comprar pneu, fazer os reparos do dia a dia do carro. E é uma coisa que eles precisam muito, né? Que o carro você tem que estar sempre dando a manutenção. E agradecer ao prefeito Joa e ao secretário de saúde por ter realizado essa importante emenda para a Luz do Amanhecer. É isso, presidente. Boa noite. Com a palavra, vereador Anderson Bento de Medeiros. Presidente, boa noite. Boa noite a toda a mesa diretora, a todos meus colegas e colegas vereadores, a todo aqui presente que está nos assistindo, a todos que estão nos assistindo pelas redes sociais. Presidente, ontem a gente participou de uma reunião para falar desses acontecimentos em nosso município, principalmente no centro da cidade, desses furtos. A preocupação do comércio local e dos moradores, e tanto o pessoal do CDL como do Sicomércio estão preocupados, pediu já de antemão ao município, que é o que há de competente para o município fazer de momento, melhorar a iluminação pública no centro da cidade e as podas de árvores baixas, para poder dar um pouco mais de segurança à população. Eles alegam que as pessoas estão com medo de sair à noite devido não apenas pelos furtos, mas o jeito de sair de casa, com celular e serem furtados. Então, um pouco de segurança. Então, o prefeito Joa, de antemão, já falou que vai ser feito. De antemão também, saí da reunião logo depois, o Rômulo, que é o secretário de Serviço Público, chegou. Eu sentei e vou conversar com ele para ver o que a gente pode fazer de imediato para o centro da cidade, para a gente poder dar mais segurança para a nossa população. E o coronel Luciano também estava presente, junto com a Polícia Civil. Foi bastante gratificante e positiva a reunião para a gente tentar tranquilizar a nossa população. O Pedro Brasil também estava lá com assistência social para ver essas pessoas, esses migrantes que ficam na cidade, que vêm de fora para ficar aqui, para a gente tentar arrumar uma solução de dar mais segurança à nossa população. Então, a gente de antemão já vamos tentar isso, já fiz contato com o Thiago do Meio Ambiente também, sobre as podas. O centro da cidade então vai ser mais iluminado, mas eu falei que o problema não é só o centro da cidade. Vê se também a gente já estende também essa iluminação de melhor qualidade, como a gente vem botando as lâmpadas de LED mais forte em todas as vias do bairro, para poder dar segurança também. Então, a gente fica muito feliz de ter participado disso tudo. E quem sabe a gente poder destinar nossa emenda positiva para poder fazer essas melhorias tanto no centro como de poda e lâmpada e nos bairros também, presidente. Presidente, também não poderia deixar de falar sobre a questão, nem de começar, que é um sonho meu, quem me conhece e acompanha meu mandato, sabe o quanto que a gente é apaixonado em levar qualidade de vida para a população, levar saúde para a população, que eu acho
que eu falo com, falei com a ex-secretária, já falei com o secretário atual, que a gente tinha que investir muito em atividade física para melhorar a saúde do nosso município, com isso dos nossos munícipes. Então, eu estou passando aí agora, deixando para a secretaria competente, que é a Secretaria de Educação e Esporte, que eles pensem em um programa de atividade física e lazer para nossas casas populares, que a gente tem lá no Barros Francos e também no Habitat. Comece com algum polo básico, algum projeto modelo, que eu tenho certeza que eles vão ver o valor e o bem que eles vão estar transformando essas casas populares e que com isso eles consigam de uma maneira expandir para todos os bairros do nosso município. Quem me conhece sabe que eu tenho, graças a Deus, diversos projetos sociais, que eu adoro levar qualidade de vida, cuidar das pessoas. Dentro do meu gabinete tem que cuidar das pessoas, é o nosso compromisso. Só que, infelizmente, a gente não tem braço suficiente para poder fazer em todo o nosso município. Então, vou levantar essa bandeira junto com o secretário de Educação e Esporte, nosso amigo Bernardo, para a gente ver se a gente amadurece essa ideia de começar a levar esse programa para os bairros do nosso município e, com isso, a Secretaria de Esporte cresça e alavanca e descobre vários talentos. Tenho certeza que vai melhorar todas as taxas da Secretaria de Saúde. Vamos economizar com atendimento médico, com remédio. Então, eu acho que é de super valia a gente crescer, aproveitar e lançar esse programa, já que já está até tarde, mas ainda dá tempo para a gente poder fazer pelo nosso povo. Obrigado, presidente. Boa noite, presidente. Com a palavra a vereadora Jaqueline. Boa noite a todos que estão nos assistindo. Presidente, eu estive hoje visitando... Não, foi ontem. Eu estive visitando ontem uma creche e fui muito bem tratada lá. Uma creche muito bonita. Ela fica lá na... Estive na creche Planeta Criança no Morro Auro, né? Eles pediram o secretário de Educação, com carinho, para ver os brinquedos, que as crianças lá, os brinquedos lá estão todos quebrados. Então, estou pedindo para eles reformarem o brinquedo das crianças. E depois que fizeram a obra lá atrás também, agora está faltando muita água lá nessa creche. As crianças estão ficando sem água, porque fizeram uma obra lá, a Saeta fez uma obra lá, e... em vez de melhorar a creche, piorou a situação das crianças que ficam, às vezes, o dia inteiro sem água lá. Eu quero pedir um carinho lá, como é que é o nome dele? O secretário Bernardo e o Jean da Saet, por favor, para dar uma atenção lá. Obrigado, presidente. Vereadora, acho que o secretário está afastado por motivos de doença. Jean, mas nós vamos chamar o subdiretor lá para que possa estar vindo nessa casa e aproveitar para poder dar satisfação à sociedade em relação às constâncias, à ausência de falta de água em algumas partes da cidade. Realmente, eu estou recebendo dezenas de telefonemas. Né? Em alguns locais aí, pessoas com 3-4 dias com ausência de água. Sim. E acho que a sociedade quer uma explicação em relação ao que está acontecendo. Pelo menos dá uma satisfação à sociedade, eu acho que é fundamental. Então eu vou estar convidando o Sul para poder estar aqui, para poder dar uma satisfação à sociedade, principalmente aquele que nos acompanha nas redes sociais. Aqui, presidente, Moura Brasil, Santa Terezinha, Rua Direita, o povo lá está ficando 2-3 dias sem água. Imagina com esse calor, as mães para dar banho às crianças, para tomar banho, para fazer comida, pelo menos o básico, né? Está difícil. Obrigada, presidente. E a água, pelo menos na Rua Direita, que foi onde eu consegui visualizar e fiz o requerimento, após dias sem água, ela vem praticamente preta, né? Conforme as fotos que eu anexei ao requerimento. Gente, deixa eu só concluir essa fala, porque eu tive... Eu tive presente quando o pessoal da Rua Direita esteve no Saetre e eu estava em uma reunião com o Ricardo Mamazão e ele me falou que fez de tudo para saber o porquê da falta de água lá. E ele me falou que no Rio
as pedras, as sujeiras, entupiu ali o cano que não conseguiu mais passar água, que o cara, eles tentaram de tudo achar o problema, quando foi ver era um problema na boca do cano do rio que joga água para a bomba. É meio... Mas ele falou que esse foi o problema lá na rua direita. É, com a palavra, vereadora Ana Clara Araújo. Presidente, eu só queria comentar que no sábado, às 9 horas, vai ter uma mobilização dos servidores públicos, né, uma mobilização pacífica, né, dos funcionários públicos de carreira, mostrando a sua insatisfação e sua indignação com relação ao 0% de reajuste que a atual gestão quer dar para o servidor de carreira. E aí foram várias propostas, nenhuma proposta. E aí é realmente um absurdo, vai ser a primeira gestão, primeiro prefeito que não vai conceder nenhum reajuste para o servidor público que merece ser respeitado. Eu estou oficiando. Nós entendemos que no final do ano o município atravessou por problemas dificílimos, mas o FMP foi pago no final do ano. E a gente não consegue entender o porquê que a folha de pagamento não é reduzida. Então, há uma inversão total de prioridades. E aí, no sábado, vai haver uma mobilização pacífica. Ontem eu participei da reunião do SAETRE. Também não vai haver reajuste para os servidores públicos do SAETRE. Então, assim, é de indignar mesmo a gente. E corrigindo que... pelo que está sendo disseminado, dizendo que não pode se dar reajuste, porque está no limite prudencial, é uma correção inflacionária. Eu até verifiquei com alguns advogados que conheço como se trata de uma reposição inflacionária, primeiro é constitucional que se dê, e não existe nenhuma limitação jurídica para que o município possa dar essa correção inflacionária dos servidores para corrigir para o salário mínimo, repito, salário mínimo. Então, fica aí minha indignação, como servidora pública que sou, da minha insatisfação com essa ausência de consideração com o servidor público. E aí chega, presidente, dia 6 de abril e a gente não consegue votar mais nada. Então, peço aí sensibilização do poder público para que a gente possa rever essa situação aí. E dizer também da questão da água, por conta da questão da rua direita aqui, a bomba aqui, abastece flora, eucalipto, também meu condomínio está ficando cotidianamente sem água, muita dificuldade de falar com o Ricardo, a gente liga, não atende, e aí deixar um recado aí para os servidores, para os funcionários, direção do SAETRE, que não estão fazendo nenhum favor para mim, ninguém está fazendo nenhum favor para mim, porque quem está sendo prejudicado são os moradores que estão sem água e sofrendo nesse calor. Então, espero mesmo que, como o presidente falou, que ele seja convidado a estar aqui, que mostre as suas explicações, que dê aí seus motivos, para que a gente possa viabilizar uma solução para esse transtorno. Porque aí o que eu soube, presidente, é que eles usaram o abastecimento do Santa Cecília para revezar entre rua direita e os condomínios. Aí o Santa Cecília fica sem água, que eles vão revezando para tentar ajudar todo mundo, tampa a cabeça, descobre o pé e não resolve o problema. Então, a gente está aí praticamente um mês nessa situação, um mês. Então, eu peço aí que a gente realmente possa convidar ele aqui, que se dê essas explicações e que uma medida também seja tomada, haja vista que água é questão social, é o mínimo que a gente precisa ter. É isso, presidente. É, mais o governador que falou a palavra. Presidente, desculpa, acabei de receber uma mensagem aqui que é super importante. Um amigo agora meu aqui da Manel Pinheiro me relatou que o pessoal do serviço público está fazendo serviço de capina, limpeza em todas as ruas e eles deixam sempre tumultuado em um canto, junto em um canto, em vários partes das ruas, depois vim recolhendo. E me mandou que agora, que na Manel Pinheiro, a região toda da Manel Pinheiro ali, está com esses lixos e já com a tendência que a gente tem de uma chuva forte já na cidade. Vou pedir fazer um requerimento verbal aqui, Jô, para avisar o secretário de Serviço Público, Rômulo,
que dê uma preferência nessa questão, até que se pare um pouco de roçar amanhã e faça esse trabalho de recolher todo o lixo que estão limpando várias partes do nosso município, para que eles não possam entrar para os nossos bueiros e, com isso, agravando ainda mais a situação de enchentes no nosso município. Mas algum vereador quer fazer o uso da palavra? Não tendo mais ninguém que faça o uso da palavra, estaremos nas pequenas comunicações. Perdão, na hora do dia. Solicitar a primeira secretária que faça a leitura do parecer. Abre crédito adicional especial no orçamento vigente no valor de R$ 111.253,00 para o Fundo Municipal de Segurança Pública. Trata-se presente processo de projeto de lei em que amenda através da mensagem 012. Abre crédito adicional especial no orçamento vigente no valor de R$ 111.253,00 da outras providências. O projeto está de acordo com a legislação vigente, sua redação correta. Por isso, essa relatora vota no sentido de constitucionalidade, juridicidade e boa técnica, podendo o projeto ser apreciado no plenário da Câmara Municipal. Conclusão, essa comissão redou nessa data, apreciar o voto do relator do processo em tela e resolveu acatar e transformar em parecer. Sala das comissões, dia 20 de março de 2024. Os dois projetos que foram listados para a data de hoje, todos dois são créditos adicionais. A primeira secretária vai fazer a leitura do outro e queria permissão dos demais colegas para poder votar votação em bloco. Aqueles que concordam com votação em bloco dos dois projetos, permanecem com 50. Aprovado. Processo número 802, projeto de lei de oriundo do Executivo, abre crédito adicional especial no orçamento vigente no valor de R$ 1.659.511,31 da outras previdências, projeto de emenda parlamentar, isso mesmo. O projeto trata-se presente processo de projeto de lei, encaminhando através da mensagem 010. Abre crédito adicional especial no orçamento vigente, no valor de R$ 1.659.511 da outras providências. O projeto está de acordo com a legislação vigente, sua redação correta. Essa comissão redou nessa data, apreciar o voto do relator processo em tela, resolveu acatar e transformar em parecer. Sala das comissões, 20 de fevereiro de 2023. 24, perdão. Após a leitura do parecer, colocaremos em votação em bloco. Entrando em primeira discussão. Não tendo quem queira discutir, colocaremos em primeira votação. Aqueles que concordam com o conteúdo do projeto, permaneçam com 50. Dois projetos, permaneçam com 50.
projetos aprovados por unanimidade. Vereador Gustavo Cerqueira de Carvalho solicita dispensa de testiço. Em discussão. Não tendo que discutir, colocaremos em votação. Aqueles que concordam com a dispensa de testiço solicitada pelo vereador Gustavo Cerqueira de Carvalho, permanece com 50. Dispensa aprovada por unanimidade. Entrando agora em segunda discussão. Não tendo quem queira discutir, colocaremos em segunda votação. Aqueles que concordam com o conteúdo dos projetos, permaneçam com 50. Projetos aprovados por unanimidade. Presidente, pela ordem. Queria aproveitar aqui só saudar o pessoal da Defesa Civil que está aqui e que desejo força, que amanhã a gente, que a cidade passe bem, que não aconteça nada de mal, que vocês nos ajudem no que for necessário, né? Queria falar aqui de uma data muito especial, não falei nas pequenas comunicações, mas bem lembrado aqui pelo vereador Robson, que hoje é o Dia Internacional da Pessoa com Síndrome de Down. É uma data muito especial mesmo. Queria deixar um abraço registrado para duas pessoas especiais queridas, que é o Diegão e a Natália, que foram meus padrinhos de casamento, né? Pessoas que eu tenho um carinho imenso. Hoje eu liguei para eles e dei um feliz dia. Pessoas que entram na vida da gente, né? E fazem a diferença, né? São pessoas que vêm para nos transformar. Como a gente fala, que são pessoas mais que especiais. Então, eu me recordo, presidente, de tantos eventos positivos que nós fazíamos. O professor Anderson lembra, nós fazíamos desfile e fazíamos tantas ações grandes e positivas para dar visibilidade a essa data tão importante, para lembrar a sociedade e fazer uma reflexão de como essas pessoas merecem ser respeitadas, merecem ter os seus tratamentos, merecem ter suas terapias, merecem ser assistidas, merecem ter o seu lugar no mercado de trabalho, fazer faculdade, o que elas quiserem fazer, aonde elas quiserem chegar, que nós, enquanto pessoas públicas e que fomentam a política pública, a gente possa ajudar essas pessoas tão maravilhosas que, com um cromossomo a mais, nos deixam envergonhados de tanto amor, né? Pessoas com síndrome de Down são pessoas amáveis, são pessoas excepcionais. E eu tive o privilégio de trabalhar com uma pessoa com síndrome de Down e ele deixava o meu dia muito mais leve. Então, fica aí registrado um parabéns para todas as pessoas com síndrome de Down do nosso município. E eu tenho certeza que vocês são presentes de Deus na vida da nossa sociedade. Vereador, você quer fazer da palavra? Antes de nós encerrarmos nossa reunião, a gente passa um vídeo aqui, né? Presidente, eu só não falei do filho do professor Anderson, porque ele está emocionado aqui, mas eu não ia citá-lo, porque eu ia deixar ele para ele mesmo citar, mas como ele está emocionado, citar também o filho do nosso vereador professor Anderson, que menino encantador, né? E brincando, fazendo arte, tocando o terror no bom sentido. Que Deus abençoe ele. Eu acompanhei desde o início lá e ele é um presente de Deus. Geralmente, essas pessoas são presentes mesmo. É mais para a gente do que para eles mesmos. Né? É verdade. Queria que... Presidente. A palavra é do Anderson Bento Medeiros. Presidente, primeiramente agradecer as palavras da vereadora que me antecedeu, Ana Clara, obrigado pelas palavras. Deixo sempre muito claro aqui que o Planeta Vida, no qual a gente teve o prazer de trabalhar juntos lá, já foi um grande aprendizado na minha vida, no qual a gente tinha essas pessoas mais que especiais, no qual a gente lidava todos os dias e a gente já aprendia bastante. E logo depois... chegou o Theo. É difícil de falar, mas é minha vida. Meu moleque, razão do meu viver.
meus filhos. Presidente, só para mudar de assunto, para esse não tem como a gente falar hoje, é um show de felicidade, tá, gente? É de agradecer a Deus por ter botado esse menino na minha vida. Eu não tenho dúvida disso, claro, que ele, no vídeo que eu fiz ano passado, foi ele que chegou para acabar de me lapidar, acabar de mostrar o homem que eu sou de verdade. Mas, presidente, só para acabar de falar aqui, gostaria de saber aqui com o Wander, pessoal da Defesa Civil, está aqui presente hoje, não só por causa do recurso que a gente aprovou aqui para eles hoje. Presidente, se a gente puder... presidente, se a gente puder chamar só o Wander, para ele poder dar algumas explicações já para a gente do que já está sendo preparado para uma possível chuva que alaga e pode vir assolar nosso município, porque eu vi que já Petrópolis já botou equipes já de sobreaviso, já estão equipes preparadas em outros municípios também. A gente sabe que a nossa cidade, por mais que a gente esteja fazendo essas obras todas para tentar acabar e solucionar o problema das enchentes, a gente sempre, devido às fortes chuvas que sempre assolaram o nosso município, no momento está sendo um pouco difícil, mas graças a Deus a água está descendo bem rápido, está podendo aliviar, mas infelizmente ainda vem acontecendo as enchentes. Para ver se a gente já está preparado, se as equipes estão preparadas, o que vocês estão esperando. Se puder fazer uso da palavra, presidente, só para a gente deixar a nossa população e mostrar que o prefeito Jô está preocupado com as enchentes em nosso município e também eu acredito que as equipes estejam preparadas já para uma forte chuvas aí nesse final de semana. Vereador, eu agradeço. Eu já ia exaltar a presença dos colegas aqui, né, da Defesa Civil. Até parabenizá-lo, porque passou o carro de som anunciando aí hoje na cidade inteira, aí, passou em, né, em frente ao Moro. Fiquei muito feliz. Parabenizar toda a equipe aí, né, parabenizar o prefeito Jô. Mas a seu pedido, não somente pelo seu pedido, mas muito inteligentemente, você, com a presença deles aqui, ninguém melhor do que eles poderia fazer uso da palavra aqui. Vou abrir sessão na casa aqui para poder falar sobre o que os canais, né, televisões vêm mostrando aí que pode ocorrer nessa região toda aí nesse final de semana. O amigo quiser assumir a tribuna aí, por favor, fique à vontade. Em primeiro lugar, o vereador Muriçoca, você me pegou, como diz no verbo popular aí, de calça riada. Mas estamos aqui para isso. Eu quero agradecer aos senhores edis, ao presidente, a oportunidade de estar aqui. Sobretudo, agradecer a Deus, né, por fazer parte dessa história. Eu quero agradecer também a aprovação unânime do nosso projeto. É uma luta aí que nós vemos cerrando ombro a ombro com a nossa equipe desde quando nós assumimos em 2021. E vem mais aí pela frente. Estamos pretendendo aí implantar sirenes, né? Eu quero agradecer, aproveitar e agradecer a minha pequena equipe. É uma equipe bem pequena para o tamanho de Três Rios, né? 88 mil habitantes. A equipe, a nossa Defesa Civil, se resume nessa equipe aqui. Mas é uma equipe de qualidade. Tá? Então, parabenizar a minha equipe. E com relação à chuva, nós estamos monitorando, nós recebemos informações dos órgãos oficiais de meteorologia, que é o CEMADEM e o IMET. Esses órgãos oficiais passa pela minha equipe, eu não tomo nenhuma decisão sozinho, nós analisamos aquilo que é pertinente para Três Rios. Fazemos uma síntese, adaptamos aquilo que é inerente para o nosso município. Nós somos privilegiados conforme a nossa localização geográfica. A massa quente, como nós ouvimos falar, a massa de temperatura elevada com a massa fria, elas costumam não se encontrar devido à nossa posição geográfica. Isso é uma sorte que nós temos. Com tudo isso, nós nos planejamos
Foi acionado hoje o gabinete de ações emergenciais para que todas as nossas secretarias que dão o combate rápido, o combate prioritário às ações das chuvas, né, dos impactos causados pela chuva, o carro de som, foi avisada a população ribeirinha. Por quê? Essas precipitações, ela está prevista para a região sudeste. Previsão até o momento de 500 milímetros. Essa previsão, sobretudo, é na região de São Paulo. Tendo chuva na região de São Paulo, muita gente pensa, se preocupa, ah, vai chover só em Três Rios e vamos nos preocupar com a chuva. Não é só isso. A Defesa Civil, né, ela assessora o chefe do Executivo que, em função da chuva que está ocorrendo na região, vai ocorrer um impacto muito grande no volume do Rio Paraíba do Sul. Desce a água do Rio Paraíba do Sul, pega Volta Redonda, Resende, por aí vai e vai avolumar o nosso rio, né, um quanto mais aqui na nossa região. E com isso também a gente se preocupa com área de deslizamento, área de alagamento. Então, para os senhores verem que não é somente a gente se preocupa com uma coisa só, fora as nossas inspeções rotineiras. Mas estamos aqui para isso. Se a gente não gostasse de trabalhar, se a gente não se sentisse lisonjeado e reconhecido o nosso trabalho pelos senhores edis, tá, nós não estaremos aqui. Então, acho que vale a pena. Muito obrigado, hein? Senhor Vando, eu que agradeço as explicações. Presidente, eu posso só fazer uma pergunta para o Hugo Vando? Sim, senhor Vando, se eu poder permanecer. Hugo Vando, por gentileza. Está sendo tomado algum tipo de providência no sentido de facultativo, ponto facultativo para amanhã? Você sabe de falar alguma coisa sobre isso? Já que algumas cidades já decretaram ponto facultativo decorrente a essa ameaça de chuva? Então, senhor vereador, essa informação, eu não sou a pessoa mais indicada para prestar essas informações, mas até onde eu tenho conhecimento, foi declarado ponto facultativo na sexta-feira, a partir das 15 horas, exceto para os serviços essenciais. Muito obrigado, senhor Vando. Quer fazer o da palavra, vereador Flávio Duarte? Obrigado, presidente. Não, só para complementar, estou falando com o vereador Hércules, e nós lá na FAETEC recebemos o ofício do governo do estado decretando ponto facultativo, e se no município tivesse também ponto facultativo para a gente seguir o município. E acabou chegando lá também do município, como o Vander, né, falou, a partir das 15 horas. O governo do estado também, a partir das 15 horas. Presidente, só para complementar mais um pouquinho aqui essas informações, né? A Firjan também acabou suspendendo as aulas de amanhã, Fábio, em todos os horários. Então, as atividades amanhã também vão estar suspensas também. É uma preocupação, né? Eu recebi aqui o decreto número 7.206, de 21 de março de 2024. Regulamento o funcionamento das unidades educacionais e todas as repartições públicas do município no dia 22 de março de 2024, exceto as de plantão e as ausências e emergência e da outras providências. Solicitar a primeira secretária que possa fazer a leitura, que infelizmente estou sem óculos. Decreto número 7.207, de 21 de março, regulamento funcionamento. Tá, embaixo. Considerando os alertas emitidos pelo Centro Nacional de Monitoramento e alertas de desastres naturais que apontam situações de risco por todo o estado do Rio,
considerando a necessidade de adoção de medidas preventivas por parte da administração pública, considerando que as escolas municipais funcionam como ponto de apoio em situações de urgência em decorrência de fenômenos climáticos, considerando a necessidade de reduzir a circulação do tráfego de veículos diante das situações, situações potenciais alertadas pelo Centro Nacional de Monitoramento e Alertas de Desastres Naturais, decreta. Fica declarado ponto facultativo expediente nas unidades educacionais e repartições públicas no município no dia 22 de março de 2024, sexta-feira, a partir das 15 horas. Muito obrigado, minha secretária. Não tendo mais ninguém com mais outra palavra, antes de nós colocarmos aqui o vídeo muito emocional, queria solicitar ao nosso querido diretor de TI colocasse aqui na mesa aqui um presente que o mesmo ganhou, que tem tudo a ver com o vídeo que vai passar hoje à noite nessa casa aqui. Os amigos talvez não saibam ou esqueceram. Hoje, nosso querido, que nos deixou há muito. Em 1994, né? Ayrton Senna. Nosso herói de todos os domingos, né? Um ser humano fantástico, um cara extremamente humilde, um cara simples que levou a vida alegrando os domingos daqueles que puderam presenciar, né? Deram como eu, talvez, vereador Erquinho, vereador Silvano, né? Vereador João também tem... eu me lembro que eu me encontrava fazendo faculdade e como chorei. Mas não foi só o que eu chorei, não. O Brasil todo chorou a perda desse cidadão ilustre, né? Brasileiro, que levou o nome do país no mundo todo. E eu me lembro como fosse hoje. O mundo todo chorou a morte dele. Então hoje ele estaria fazendo 64 anos e eu queria poder homenageá-lo com um vídeo muito motivacional que vai passar aqui agora no momento. E esse capacete aqui, quem não saiba, esse capacete pertence ao nosso querido amigo diretor TI Paulinho. É um capacete que o Senna mandou fazer exclusivamente para ele andar de motos. Foi usado pelo Ayrton Senna uma única vez. E depois presenteou o nosso amigo, que pôde conhecê-lo e pôde conviver com ele um bom tempo, com ele e a família Senna. E esse boné aqui, Ayrton também usou uma única vez para andar numa moto do kart. E também pôde presentear nosso querido amigo. Então, são objetos, né? Raros. E que o Paulinho teve a honra e a felicidade de poder receber das mãos deles. Realmente é um valor que não tem, a gente não tem como estimar o valor que significa, né, esses objetos hoje aqui na mesa aqui. Obrigado, Paulinho, por nos presentear hoje com essa linda lembrança aqui. E vou solicitar a você que possa colocar o vídeo aí, né? Que é uma forma de poder homenagear nosso herói daquela época, né? Que levou o nosso nome do país, o mundo todo. Era um orgulho. Me lembro que a gente já acordava esperando começar a corrida de Fórmula 1. Era uma alegria muito grande. Os domingos nunca mais foi o mesmo, pelo menos para mim. E acredito que para muitos brasileiros. Paulinho, por favor. Tive uma vida muito boa, mas tudo isso que eu consegui foi através de dedicação, perseverança e muito desejo de atingir os meus objetivos, muito desejo de vitória na vida, não vitória com o piloto. E faz preces, por exemplo, antes de uma corrida? Eu oro, eu rezo, sempre rezei, mesmo antes de eu me aproximar mais de Deus, eu sempre rezei. Toda vez que eu entrava num carro, me dava mais paz, me dava mais tranquilidade. Procuro evoluir em tudo que faço, constantemente. Aprender, para mim, é um processo constante e um desejo constante. Aí vem Senna!
de ponta a ponta no Grande Prêmio do Brasil. Fica de pé a torcida. Meu objetivo é continuar minha vida como sempre foi, melhorar como profissional, aprender mais, muito mais, que eu tenho muito a aprender ainda, e melhorar como pessoa, sobretudo. O que significa isso, melhorar como pessoa? Melhorar como pessoa. Eu acho que eu tenho só 28 anos, eu tenho uma vida toda pela frente, eu tenho muito para aprender na minha vida e muito para dar àqueles que realmente participaram e participam da minha vida. Eu tenho ainda muita coisa boa para sair dentro de mim e para dividir com toda essa gente. Eu apenas iniciei na Fórmula 1, tenho 3 anos, sou bastante jovem e tenho ainda dentro de mim todo aquele ímpeto, aquela vontade de chegar lá rápido, né? Qual é a principal qualidade do Ayrton Senna? Determinação e amor por aquilo que eu acredito. E essa vontade de vencer é o que me mantém, é a minha motivação maior. A vontade de vencer é o que me mantém participando numa corrida, num campeonato de Fórmula 1. Nas últimas 2, 3 voltas, com o problema do câmbio, nas últimas 7 voltas, mas quando deu 2 voltas, eu falei assim, até vai ser no grito. Aí eu pensei comigo, eu falei, pô, eu lutei tantos anos para chegar a isso, e hoje lutei tanto, vai ter que estar. Vai apontar aí com Senna! Depois desta curva, aponta a Senna! Ayrton! Pela do Brasil! Eu realmente eu consegui preencher aquele espaço, aquele vazio dentro de mim, aquela ânsia, aquele desejo de vitória. Foi um momento tremendo. Não há dor que possa impedi-lo de comemorar a sua vitória. Você sente que ficou alguém no caminho, que você teria uma dívida ou que não deu? Se existe alguém, sou eu mesmo, com quem eu fui... Até hoje, duro demais comigo mesmo, com as pessoas que fazem parte do meu meio ambiente, da minha família, mas comigo mesmo, sobretudo, pelo esforço e a dedicação que eu coloquei para mim mesmo, os objetivos de vencer e de ser competitivo, de ter sucesso, de vencer esse campeonato. E eu sacrifiquei muita coisa em mim mesmo, então eu quero make up para tudo isso daqui para frente. Pode ser mais fácil viver? Tudo vai se tornar mais fácil para mim. O Brasil inteiro aguarda. Ayrton Senna ergue o punho, vibra, é a vitória. Ayrton Senna do Brasil, campeão mundial de 1988. E se eu conseguir todos os títulos, todas as conquistas e os recordes na minha carreira, não foi sentado olhando para o céu esperando que caísse dali, foi trabalhando, foi me empenhando. A maior expectativa para o futuro? Continuar sempre como um lutador e um vencedor. E saber parar na hora certa. Seja quem você for, tenha sempre como meta muita força, muita determinação. E sempre faça tudo com muito amor. E com muita fé em Deus. Que um dia você chega lá. De alguma maneira você chega lá. E o desejo no futuro é acertar mais, fazer melhor. Acho que a mensagem é essa. Paulinho, obrigado aí por nos presentear. Leva a nossa lembrança dessa Casa Legatina, essa humilde lembrança aqui, nessa data de hoje, homenagem à família Senna, no qual o amigo é muito querido, sempre fala com muito carinho, né, com muito respeito, sempre muito emocionado quando fala da Ayrton Senna e sua família. E o vídeo mesmo nos mostra, né, lições de vida da humildade de um ser humano fantástico, né, que fala sobre determinação, perseverança, nunca deixa de falar no amor e fé em Deus. Acho que é o caminho. Obrigado a todos presentes. Estamos encerrando a reunião na data de hoje.
vereador Anderson, assim, a reunião na data de hoje, marcando a nova reunião para o dia 26, né, do 3/2024. E convido o vereador Anderson Bento de Medeiros que possa fazer a oração do Pai Nosso, né, que estende essa oração a um cidadão, acho que militar, bombeiro, do Corpo Bombeiro, né, São Paulo, que faleceu, eu acho que o velório foi na data de hoje, faleceu na data de ontem, que Deus possa recebê-los, né, de braços abertos, senão a gente só escuta coisas de bem do mesmo, que essa casa possa mandar uma moção de pesar aos seus familiares, em nome de todos. A vereadora Carol já providenciou. Sim. E que essa oração possa atingir todos aqueles que no momento hoje necessita, né? Necessita de uma energia, né? Um coração do Pai Nosso. A palavra é do, por favor, vereador Anderson Bento Medeiros. Presidente e demais colegas, antes da oração, eu quero só fazer um agradecimento aqui ao Grupo Mil, em nome dos meninos Juninho, Caio, Ludmila, Fabrício, seus pais, o senhor Josemo, que está lá no céu, que deu uma oportunidade para minha esposa para estar lá trabalhando e representando muito bem o seu trabalho. E nessa data de hoje, eles fizeram uma homenagem ao meu filho, Theo, botando o Theo como hoje garoto propaganda da Síndrome de Down em todas as redes, supermercado, Bramil. Meu muito obrigado, gratidão eterna a vocês do Grupo Mil, obrigado. Presidente, gostaria também de assinar junto com a minha amiga, a vereadora Carol, essa perda do João Paulo, que foi muito triste. Eu estava lá no Pilões, na corrida. Foi muito triste, um menino novo, cheio de alegria, determinado, focado. Foi muito triste, como o pessoal lá mesmo falou, os corredores estão todos arrasados, que eles criam uma família, e é muito triste. Eu não poderia deixar de assinar junto com a minha amiga Carol e demais colegas que queiram assinar. E também, na reunião passada, presidente, a gente falou da filha do nosso amigo Bill, e a gente acabou cometendo um erro aqui também, esquecendo também do nosso querido e saudoso doutor Leonardo, que infelizmente nos deixou também. Um sentimento enorme aqui, a família não só de João Paulo, como do Leonardo, assim como foi do nosso amigo Bill. Perdão, vereador, realmente muito bem lembrado. O pai do Leonardo tem uma história nessa casa aqui, e possa ser enviado uma moção também de pesar todos os seus familiares. Perfeito, senhor presidente. E tenho certeza que todos eles, né, presidente, estão num lugar muito melhor do que aqui. Que Papai do Céu os receba de braços abertos e que conforte o coração de todos os familiares. Pai nosso que está no céu, santificado seja.